Olá, meus amigos, tudo bem? Aqui quem fala é o Bisotto. Hoje trago para vocês uma notícia muito boa, tanto para jogadores de console, Xbox, PlayStation, quanto para PC. Eu sei que muitas pessoas ainda olham com maus olhos para Fallout 76 e torcem o nariz, mas acredite, o jogo melhorou bastante desde o lançamento. Posso dizer que é outro jogo. Bom, você vai poder testá-lo a partir do dia 20 até 26 de outubro de 2020. O jogo já está com 60% de desconto e sai por R$ 62 na Steam, R$ 61,98 no Xbox e R$ 63,96 na PlayStation Store. O período de testes inclui todo o conteúdo disponível para o jogo, ou seja, você pode acessar os NPCs da expansão Westlanders ou batalhar no bizarro Battle Royale Nuclear Winter. Aqueles que optarem por comprar o jogo durante o período de testes terão o seu progresso mantido. Já para aqueles como eu, que já possuem Fallout 76, podem participar de eventos que vão de 22 a 26 de outubro. Tais eventos incluem o dobro de experiência e de score, 25% de desconto nas armas e armaduras lendárias, lá do vendedor das armaduras lendárias, localizado em Rust Peak. Durante o período, a Bethesda também irá oferecer uma prévia do sistema de assinatura Fallout First. O item para resgatar a prévia pode ser encontrado na loja de Atomos e dará acesso ao Scrap Box, um baú que não possui limite de armazenamento, e o Survival Tent. O Survival Tent funciona como um ponto de fast travel, mas com um baú, a Scrap Box, um local para cozinhar alimentos e construir itens básicos. Por fim, aqueles que gostam de torrar o dinheiro em itens cosméticos poderão comprar Atoms com desconto também. Eu particularmente não gasto com Atoms, mas para quem gosta e pode gastar, é uma boa oportunidade. Vale lembrar também que a segunda temporada de Fallout 76, Os Ermos São Para Todos, já está em andamento. Mais detalhes sobre o que constitui a temporada e suas possíveis recompensas podem ser encontradas no site da Bethesda. É isso aí, meus amigos. Então, vou indo nessa. Espero que tenham gostado da notícia. Quem ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí, ativa o sininho, deixa aquele like para dar aquela fortalecida e compartilha o vídeo aí com os amigos que podem querer jogar o Fallout 76, né? Então, pessoal, comenta aí o que vocês acharam. Valeu, vou indo nessa, fui!